A vida às vezes parece uma tempestade, pressões, medos, inseguranças. E você se pergunta, será que eu vou aguentar? Provérbios 10 diz, o que o ímpio teme, isso lhe sobrevém. Mas o desejo dos justos será concedido. O medo paralisa, a fé posiciona. Ora, passando a tempestade, o ímpio já não existe, mas o justo permanece firme para sempre. Tempestades não são eternas, mas quem confia em Deus permanece. Salmos 47 declara, batei palmas, todos os povos, celebrai a Deus com voz de triunfo. Louvar no meio da luta é declarar que Deus ainda está no controle. Deus reina acima das circunstâncias, acima do medo, acima da tempestade. O que parece fim é apenas um capítulo. Quando o vento passar, seu caráter vai permanecer. Sua fé vai permanecer, seu propósito vai permanecer. Porque quem está firmado em Deus não é destruído pela tempestade. Não tema o vento. Confie no Rei que governa tudo. Se esta mensagem tocou o seu coração, compartilhe este vídeo. Alguém que você conhece pode estar precisando ouvir exatamente isso hoje. VCL, Menezes,